aquela do café quentinho. Ué, é de café quentinho. E uma solução aquosa de hidróxido de magnésio. Beleza. Vamos lá fazer então, gente, o café quentinho. Cara, então café quentinho. Mas eu devo fazer todas, tá, gente? Só pra gente matar a ansiedade. Cadê que vai de café quentinho? Aqui. O ERJ 2019, exame discursivo, questão 6. Café quentinho a qualquer hora. Chegou ao Brasil o café Hot When You Want, que em português significa quente quando você quiser. Basta apertar um botão no fundo da lata, esperar 3 minutos e pronto, café quentinho por 20 minutos. Para garantir o aquecimento, as latas desse produto possuem um compartimento com óxido de cálcio. Gente, óxido de cálcio, na verdade aqui, ó, ele vai pedir a reação, mas cara, não é o que a gente queria. Com óxido de cálcio e outro com água. Então, gente, o óxido de cálcio está num pote e a água está no outro. Vai acostumando com isso. Isso é muito comum acontecer, gente, quando você tem uma reação, por exemplo, tá com uma contusão no cotovelo, machucou o cotovelo, né? Aí você coloca uma bolsa d'água quente. O que está acontecendo naquela bolsa ser quente, gente? Ou você bota água quente lá dentro, ou lá dentro acontece uma reação. Olha que barato. Dentro da bolsa acontece uma reação, e essa reação é exotérmica, ela libera calor que ela quer do teu cotovelo, tá? Ora, você não tem que decorar ainda, mas olha só, gente, a gente já falou aqui, vai falar de novo, ó. Repara, gente, ó. Óxido magnésio com água dá hidróxido magnésio. Você viu isso no primeiro ano, mas deixa eu lembrar pra você, gente. Os óxidos básicos, quando reagem com água, formam, sabe o que, gente? Base. Ah, tá, mas aí, se eu soubesse o que é um óxido básico, vou te falar já já. Você vai ter que ir colecionando, tá, gente? Ah, eu não lembro nenhum dos espertos. Vai repetir tantas vezes. Óxidos básicos reagem com água, formam base. Mas aí, como é que eu sei que é um óxido básico? Sempre, gente, que o oxigênio estiver ligado a metal com NOX 2+ e 1+. Oxigênio está ligado com NOX 1+ e 2+, é óxido básico. Se liga, ó. Magnésio com NOX 2+, aqui em cima. Deixa eu botar branquinho para você ver melhor. Magnésio, gente, ligado a NOX 2+. Ó. Magnésio, NOX 2+, ligado a oxigênio, óxido básico. Reage com água e dá base. Se liga no outro. Ele fala de novo isso aqui, gente, ó. Óxido de cálcio, repara, oxigênio ligado a cálcio que tem NOX 2+. Óxido básico. Óxido básico, gente, quando reage com água, forma base. Anota no cantinho, como eu botei aqui, deixa eu falar para você copiar. Essa observação aqui, gente, copia isso. Ah, mas aí como é que eu sei que é um óxido básico? Sempre que eu tiver oxigênio ligado a metal mais um ou mais dois, básico. Mas aí como é que calcula o NOX mesmo? Cara, então, aqui é meio o NOX, eu vou dar uma aula disso, tá? Ele é do primeiro ano, ele é meio decoreba. Mas é assim, tem que saber os NOX fixos de alguns caras. Quem tem NOX fixo? É assim, ó. Olha que fácil. NOX fixo mais um. Grupo 1A. Mais um, 1A. E prata. NOX fixo mais 2 ou 2+. Olha que fácil. 2A. Mais um, 1A e prata. Mais 2, 2A. Zinco, que eu gosto de fazer como se fosse um 2. E cádmio. Só esses fixos, ó, gente. Mais 3, alumínio. Se você souber os fixos, você mata todos os outros. Beleza? Peraí, vamos ver se eu decoro. Mas aí é muita coisa, né? Vamos aos poucos, não tenha pressa, não. NOX fixo, mais 1. 1A e prata. NOX fixo, mais 2. 2A, zinco e cádmio. NOX fixo, mais 3. Alumínio. Eu vou falar isso toda hora. Agora, só pra eu fechar, como é que eu calculo o NOX? Que ela pergunta, ó. Repara, não é MgO? Já dou atenção. MgO. O magnésio é do grupo 2. Qual é o NOX dele? Mais 2. E a soma dos NOX tem que ser zero. Se o magnésio é mais 2, o oxigênio tem que ser quanto? Menos 2. Por quê? Porque a soma tem que ser zero. Aí, aos pouquinhos, eu vou passando isso para vocês com calma. Mas, gente, só para lembrar. Quem tem NOX fixo mais 1? 1A e prata. Mais 2? 2A, zinco e cádmio. Mais 3? Alumínio. Mas, por enquanto, eu vou dar aula disso depois. Só de NOX, gente. Fica tranquilo. Peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. Mas aí... É porque você falou assim, ah, os óxidos básicos que são feitos de, e aí eu não peguei essa parte.
os óxidos básicos. Porque assim, você tem que, no futuro próximo, depois que eu der óxido, eu vou te falar. E assim, lá, já vou estar repetindo, porque já vou ter falado tantas vezes, fica tranquila, tá? Mas você reconhece um óxido básico toda vez que o oxigênio, olha bem, tiver ligado a um metal e esse metal tiver NOX, mais um ou mais dois. Sacou? Oxigênio ligado a metal com NOX mais um ou mais dois, o óxido é básico. Sacou? Tipo assim, vai cair uma pergunta na UERJ. Qual a classificação desse óxido? Isso cai, tá, gente? Por incrível que pareça. Qual a classificação desse óxido? Daí você olha. Pô, o magnésio é do grupo 2A. O magnésio, tá aqui, ó. Laser. O magnésio é do grupo 2A. Se ele é do grupo 2, qual o NOX dele? Mais 2. Se é do grupo 1, qual o NOX dele? Mais 1. Os outros você pode calcular a partir disso. Tá? Tem coisa no chat, Madu. Tem? Deixa eu ver quem tá no chat. Cadmio, olha só. Então vamos forçar de novo, gente. Vou sair daquela tela só um pouquinho, ó. Então vamos lembrar aqui, só pra você forçar a tua mente, que isso é decoreba, gente. NOXs fixos. Me ajuda agora? Quem tem NOX fixo, gente? 1 mais, quem fala? 1A e prata. Quem tem NOX fixo 2 mais? 2A. Zinco, que eu chamo como se fosse um 2 também, esse Z, ó. Zinco. E cádmio, CD. Mais 3, ou 3 mais, gente, é o alumínio. Se você souber esses NOX, gente, isso ajuda você a calcular NOX pra caraca. Aqui, gente, a gente então completa essa reação. Óxido básico, quando reage com água, dá o quê, gente? Base, que é Ca, o NOX é 2+, e a hidroxila, gente, vale menos 1. Concorda comigo? Hidroxila não é OH-, por quê? Porque o O é 2- e o H é mais 1. Então esse menos 1, gente, que está aqui em cima, vai cruzar. Olha, essa é a base. CaO, esse 2 vem para cá, esse 1 vem para cá. CaOH2. Tranquilo? Aí ele fala assim, para garantir o aquecimento, as latas desses produtos possuem um compartimento com óxido de cálcio, que é esse cara, e outro com água. Ao pressionar o botão, essas duas substâncias se misturam, óxido de cálcio mais água, gerando energia e esquentando o café rapidamente. Escreva a equação química que representa a reação entre esse óxido de cálcio e a água, nomeando o produto formado. Pensa, é uma base. Como é que é o nome da base? Base é sempre o quê? Hidróxido de alguma coisa. Hidróxido de cálcio. Classifique ainda, gente, a reação química ocorrida quanto ao calor envolvido. Ele quer dizer, gente, quer que você diga se a reação libera ou absorve calor. O que a reação fez para esquentar o café? Foi ela quem gerou o calor. Então a reação é o quê? Exotérmica. Reação exotérmica. Ele pede justifique? Não. Tá vendo? Ó? Ele não fala justifique. Bem, então você não vai falar nada, mas eu vou aqui justificar, né? Ó, a reação libera calor, mas ele não pediu isso, tá, gente? Libera o calor que aquecerá o café, aquece o café. Beleza? Vai trocar calor com café. É como se eu pegasse, gente, no café e mergulhasse um troço quente. Uma coisa quente qualquer. Essa coisa vai liberar café, calor pro café e o café vai esquentar. O café é a vizinhança. Ele vai absorver calor da reação. Olha, gente, cara. Olha que coisa louca. Uma questão da UERJ 2019 que saiu na Folha, a notícia. Olha que louco. Que a notícia saiu na Folha em 2002, cara. Se liga. Café já nem esquentava mais. Que tosco. Agora, gente, ele não pediu justifique. Então você não precisa justificar, não, tá? Só pediu para classificar. Classificar quanto ao calor é dizer se é exotérmica ou endotérmica. Como é que eu justificaria? Assim, ó. A reação libera o calor que aquece o café. Pronto. Ah, tá. Tá? Só isso. Bastava. Ele nem pediu muito educativo, porque educativo aqui seria meio que o que tá na pergunta, né? Aí acho que ele nem pediu justifique por isso. Você prefere ter o telefone com barulhinho no teclado ou sem barulhinho? Eu prefiro com barulhinho, dá a sensação que eu tô digitando mesmo, sabe? Mas atrapalha um monte de coisa.
Pergunta idiota. Ah, meu Deus, minha cabeça tá atrofiando. Se você gostou então dessa revolução, considera se inscrever nesse canal, cara. O canal tá com muita coisa legal. Eu tenho agitado esse canal. Isso aqui é um verdadeiro ferro para Enem e vestibular. E eu te mando um programa inteiro de química com tudo que tem caído, questões resolvidas. Você pode ficar fora dessa? Logicamente não pode. Então se inscreve, aciona o sininho para você saber do que rola. Deixa o teu like se você puder. E se puder ainda, compartilha para ajudar o canal, porque o canal vai te ajudar muito nessa trajetória até a carreira que você deseja, valeu? Eu já te vejo na próxima. Até mais.